O início das aulas se aproxima e muito segue, gente, em processo ainda de busca para a efetivação das matrículas nas escolas estaduais. A Day Oliveira, ela chega agora com essas informações para a gente a respeito das aulas na rede estadual de ensino aqui em Mato Grosso do Sul. Day. Mais de 10.300 alunos devem retornar às aulas no próximo dia 3 de março nas escolas estaduais aqui de Três Lagoas. Esta é a média de matrículas e rematrículas efetivadas até o momento. Bom, nós já estamos com 10.337 alunos. Essa é uma quantia de alunos já matriculados. Ainda temos aguardando esse processo final. Os pedidos de matrículas para o sexto ano representam maior parcela de procura. A coordenadora regional de educação do estado explica que as escolas têm recebido muitos pedidos de vagas de novos moradores. Quando eu pesquiso, pergunto para ele, por que o senhor está procurando a vaga agora? Não, porque eu decidi vir morar em Três Lagoas, né? Então, as matrículas são abertas o ano de 2022 inteiro. Por quê? Porque é nosso dever que nenhum aluno fique fora da escola. Marisete diz também que muitos pais optaram em fazer a matrícula digital e conseguiram, com maior rapidez, vagas em uma escola mais próxima da residência do aluno. Já os que perderam tempo e começaram a busca somente agora, enfrentarão dificuldades em conseguir matricular seus filhos na escola mais próxima de onde moram. Lançou-se a matrícula digital e aquele pai que corre e faz a matrícula, ele consegue próximo à casa dele. Para estes casos, quando a escola em que o aluno estiver matriculado for no mínimo 2 quilômetros distante da residência, os pais poderão verificar a disponibilidade do transporte escolar diretamente no Centro Regional de Educação, localizado na Avenida Olinto Mancini, no cruzamento com a Avenida Antônio Trajano dos Santos, das 7 às 11 e das 13 às 17 horas.